Novo look de Jô Furacão. E os alibãs pararam e começaram a rir. A polícia. Olha aí o cabelo dela, Lizé. É o novo look 2008. Arrasamos tudo. Atriz de Hollywood, uma diva. Jô Furacão. Olha o close. L'Oréal, olha aí. Manda beijo. L'Oréal de Paris. Só quem pode usar sou eu. Já tá minha beleza, hein?